Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada. Hoje eu vou de Chico Museu. Se você não viu o Chico Museu imitando o senhor Edilson, eu digo para você, sabe qual foi o problema que você não viu? É porque você vai assistir aos vídeos e você fica pulando, pulando, pulando. Então, perde aquilo que é o mais importante, né? Porque, gente, mas eu quero adiantar para vocês. Por mais que Chico Museu queira imitar o senhor Edilson, gente, o senhor Edilson é inimitável. Eu achei engraçado, né? Mas acontece que o senhor Edilson tem um lado que Chico Museu, né? Ele tentou fazer, né? Falar da tremedeira dele, da tremedeira do senhor Edilson, né? Das gracinhas dele, mas essas pérolas é somente do senhor Edilson. Ele sabe como fazer ali as suas piadinhas que deixa todo mundo, né, na risada. Mas eu queria também dizer outra coisa. Gente, olha a hora que Chico Museu chegou na casa de senhor Edilson. Hora do almoço. Mas eu creio que Chico Museu nem percebeu esse detalhe. Quando chegou lá, a dona Miriam e a tia, aliás, a tia Miriam e a Janaína, gente, eu não sei se elas estavam curiosas, porque elas chegaram a olhar da gretinha, ou se elas estavam com fome, porque do lado de fora tinha um prato com frango assado, né? Mas de repente aquele frango assado era pro Mauro, mas acho que a dona Elvira já estava de olho nele. Vocês viram esses detalhes? Gente, mas agora eu quero frisar ali o lado da Dona Gorete. Dona Gorete acabou abrindo aquela porta, mas com a cara de susto, gente. Ela ficou assustada. O que que será que Dona Gorete deve ter imaginado? Meu Deus, hora do almoço? Será que esse povo chegou para almoçar? Será que ela pensou isso? Ou será que o que que aconteceu que a dona Gorete ficou espantada? Bom, gente, isso aí a gente não sabe, né? Mas o que eu sei é o seguinte, que Chico Museu acho que entendeu o lance e foi logo lá procurar o Mauro para mostrar o forno para ele. E ele, na verdade, ele amou o forno, porque nós sabemos que o Mauro, gente, ele é novinho, mas ele é arquiteto, ele é engenheiro. Ele, na verdade, inventa cada projeto, né, que deixa qualquer um caindo o queixo. Eu acho que tem que saber qual é o estudioso que já pensou naquilo ali, naquela arte que o Mauro fez, que na verdade o forno que o Mauro fez é uma obra de arte. Aquele negócio de fechar a chaminé e abrir a chaminé, gente, é coisa da cabeça do Mauro, é projeto dele. Então, alguém, se for fazer igual, tem que pagar patente, né? Eu achei muito interessante. Mas o mais interessante de tudo é que vocês viram o vídeo anterior, não do Chico Museu, mas da TV Chicão. TV Chicão, acho que foi dar uma olhadinha primeiro para saber como estava o andamento do forno. Chegou, fiscalizou, olhou tudo e foi embora. E depois, o que que aconteceu? O chefe acho que deve ter ficado assim bastante curioso e foi atrás para conferir. E chegou lá e viu aquele baita projeto. Gente, coisa maravilhosa, né? Coisa de Mauro. E eu quero dizer o seguinte, que o senhor Edilson pode até demorar um tempinho para poder concluir a casa dele ali. Mas o forno dele e o pãozinho quentinho, breve, breve vai sair, porque o Mauro já tá deixando tudo lindo, maravilhoso, para que daqui em poucos dias o seu Edilson possa fazer os seus pãezinhos naquele forno. E se você não viu, o seu Edilson e a dona Gorete já estão dentro da casa, pessoal. Já estão dormindo lá. Eu quero deixar bem claro para vocês que eu não estou aqui para fazer fofoca. É uma resenha bem leve, mas eu tenho que falar, pessoal.
Olha, a casa do seu Edilson pode até demorar um pouquinho para sair, mas o forno já está praticamente pronto. Gente, os pãezinhos, breve, breve vai sair. Mas o mais interessante é que você, se você não viu, vai ficar sabendo agora. Seu Edilson, a casa ficou mais ou menos no esquema, já tem piso batido lá. Seu Edilson, pessoal, já pulou para dentro da casa. O que ele queria mais era ficar livre daqueles filhos que não deixava ele, né? Realizar ali aquele sonho, gente. Quanto tempo esse homem demorou para poder ter aquela mulher só para ele, sem a perturbação dos filhos, né? Eu achei legal. Parabéns, seu Edilson. Parabéns, dona Gorete. Alguém pode dizer assim: como é que você sabe? Gente, eles já estão lá. Vocês viram o banheiro? Que gracinha já. Dona Gorete é caprichosa, né? Então já tá lá usando o seu banheirinho, a sua suíte. O mais importante de tudo, eu tenho a certeza que ela está feliz. E seu Edilson muito mais, porque já era tempo, né, gente, de poder ele ficar sós com a dona Gorete. Mas no mais, pessoal, é o meu conteúdo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E muitos beijos para vocês. Fiquem com Deus e fiquem na paz. Até!